Oi, hoje nós vou falar sobre os 3 tipos principais de placas usadas no consultório, tá? E que causam bastante confusão e dúvidas entre os pacientes. A primeira e mais conhecida é a placa para clareamento dental, que é uma placa flexível e usada encaixada nos dentes superiores e inferiores, e o gel clareador vai dentro dela. Não é possível substituir por placas pré-fabricadas, porque as pré-fabricadas não têm o desenho do dente do paciente e, portanto, o gel clareador acaba escapando para a gengiva e podendo causar queimaduras na gengiva, ok? A segunda placa mais conhecida é a placa de bruxismo, que é a placa conhecida para proteção, principalmente noturna, também é feita individual para o paciente e tem um desenho especial. Ela deve ser feita e ajustada para cada paciente de forma que ela cumpra sua função. Tem que ser muito bem ajustada para que ela não prejudique mais o caso do paciente. Esta é a placa de bruxismo, tá? Ela salva muito dente porque ela evita que o contato noturno com uma força que pode muitas vezes ser maior que a força usada para mastigação possa causar fratura dental e desgaste dental e o envelhecimento do dente precocemente, ok? Todo mundo tem que ficar com o dente grande, com o desgaste natural da idade, mas não excessivo. A placa usada para a prática de esportes para proteger os nossos dentes contra impactos, tanto de instrumentos usados nos esportes, como também do contato físico com outros atletas, quedas e também da nossa própria força conforme vai se fazer um esporte que se exija muita força e a gente acaba fazendo a força junto com os dentes, certo? Essa é uma outra placa também feita individual, também bem adaptada nos dentes, que não atrapalha como as placas pré-fabricadas e aquecidas, onde o paciente acaba tendo que segurar a placa com a boca, e essa aqui não, ela é bem adaptada, feita individual. Tem mais de um tipo, conforme o tipo de esporte. Ela tem espessuras diferentes, camadas diferentes. Também pode ter cores diferentes, tá bom? Espero ter ajudado aí, pessoal.